Ah, qué mierda. Spill it. You can run, but you can't hide. Ai, que vacilo, velho. Que vacilo, meu Deus. Bar azul. Being shock drone. Friendly, last operator standing. Seconds remaining. We have been eliminated. Talk. You can run, but you can't hide. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Being shock drone. Diffuser is active, protected at all costs.
4 remaining. Op 4 neutralized. Mission successful. Tinha 70 smoke, calma. Morreu. Desgraçado. Ideia. Foi uma ótima ideia essa, ô João. Puta, que ótima ideia. Verdade, cara. Caralho, sério mesmo? Caraca, viado. Que ideia excelente que o João teve agora. Eita, brilha. Pode vir. vem dar uma espiada aqui. Ai, cara. Pode vir. Ai, ai. Opa. Tá me espotando, velho. Ah, essa puta aqui. Só moleque inteligente, é? Dá cara não. Agora, e essa porra dessa blogueirinha? Vai ficar em cima? Você ouviu o teclado mecânico dele, mano? Você consegue ouvir? Não. Man, você tem um drone, cara. Ah, é verdade. Nossa, você é muito inteligente, velho. Aí ele traca o drone e o cara sai, tá ligado? Eu acho. Não, só pra é, colocar numa... Vê se embaixo da janela não tem um bug da flash. Ai, merda. E vai morrer pra armadilha da Frost. Olha lá. Ou não? Acho que não tem, não. Tem nada ali. Eu acho que não tem, velho. Não consigo ver. Vai morrer, velho. Caralho, só tô eu, velho. Só? É isso, sem pressão também, tá? 40 segundos. É, de boa. Ah, que merda, tinha. Eu valendo. Ah, o corpo tava em cima, cara. Como é que é, ia aí ver? É foda, né, mano? Ô, oh, tô com uma tentação de atirar de novo, não sei. Não, não, não. Ah, o cara não pegou, velho. Caralho, revivi no flash. Mano, quem que colocou aquela merda daquela barreira de ferro ali, velho? Puta que pariu. Coloca uma barricada, velho. Colocou em cima da divisa ainda, mano. Meu Deus do céu. Falta Blackbeard. Ele tá dando a volta. Lá fora, tá na volta do incêndio. Ele entrou. Ele entrou. Cuidado com o refém. Acho que ele tá na entrada principal. Aí mesmo. Fica esperto aí, não dá cara não, mano. Ele acabou de passar pelo corredor. Corredor? Esse corredor. Viradaças. Nem precisamos todos os jogadores pra ganhar.